A Bela e a Fera. É aqui que os ricos e poderosos crescem. É o mundo dela. Um mundo diferente do meu. O nome dela é Catherine. E no momento que a vi, ela conquistou meu coração. Com sua beleza, seu charme e sua coragem. Então eu soube, como sei agora, que ela mudaria minha vida para sempre. Ele vem de um lugar secreto, bem abaixo das ruas da cidade, escondendo seu rosto de estranhos e longe do ódio e do mal. Ele me levou até lá para salvar a minha vida. E agora, onde quer que eu vá, ele está comigo em espírito. Porque nós temos um laço mais forte que amizade e amor. Nós não podemos estar juntos, mas nunca, nunca estamos separados. O Alquimista. Ainda bem que você não fez neurocirurgia. Os pacientes dele concordam plenamente. Por falar em paciência... Está quase pronto aqui, portanto, relaxe. Prontinho. 2 e 3 em posição, esperando sua ordem número 1. Olha, lembre-se bem. Assim que você conseguir, tem que ir até a porta de incêndio e deixar a gente entrar. Já sei, Claude, já sei. Você já disse isso um monte de vezes. Nervosa? Um pouco menos do que quando eu estava na sexta série. Eu fiz um papel principal na peça da escola. Joana D'Arc. Sabe, uma coisa é ser voluntária para a investigação do caso, mas agir disfarçado... Eu não estou sendo forçada. Eu estou aqui porque eu quero. Bom, se quer minha opinião, não vale a pena se arriscar por 2.500 por mês. Eu não quero a sua opinião. Eu não estou aqui por causa do dinheiro. Nós sabemos por que eu estou aqui. Tenha cuidado lá dentro. Tá. Vamos lá. Só isso? No momento, sim.
Eu não estou atendendo a demanda. Eu nem chego perto. Então aumente o seu preço. Eu já estou cobrando 1.000 por grama no atacado. Da próxima vez, eu quero mais. Você vai ficar com o que eu trouxer. Agora me pague. Versão brasileira, Herbert Richards. Acho que eu já vou entrar. É, vai direto para a boca do leão. Vamos. E então? Tudo bem. Ele vai receber você agora. Muito obrigado, Jim. Eu sou Cynthia Hatch. O Eric me mandou. E como vai o Eric? Ele disse que faríamos negócios. Claro, eu sou um homem de negócios. Que tipo de negócio você quer? Distribuição. Tenho clientes bastante sólidos. E eles estão curiosos com o novo produto. Eu quero deixá-los felizes. Isso é nobre, Cindy. É bastante nobre. E de quanto nós estamos falando aqui? 25 mil. Como saber se o dinheiro está aí? Como saber se o produto está aí? Vocês têm muito do que se orgulhar. O suspeito, um tal Buckman, é um grande distribuidor. E tanto o comissário quanto eu achamos que, junto com essa nova vigilância, ele irá nos ajudar a esclarecer o caso. Ah, e com relação a nós, Buckman seguiu o conselho do advogado e aceitou a imunidade. A senhorita Cat conduziu a primeira rodada do interrogatório hoje de manhã. E então, conseguiu alguma coisa? Excluindo o fato dele não gostar muito de mim, Buckman até que cooperou bastante. Agora nós temos esse retrato falado, que pelo menos nos dá uma ideia de como é o distribuidor. Circulação geral? Não, eu acho que não. Podemos fazer esse bandido ficar escondido para sempre. Eu concordo. E já que a minha opinião é a única que importa, eu não quero que este desenho saia desta sala. Muito bem, o que mais descobriu? Olha, sinceramente, ele não pode dizer muita coisa. Nem nomes, nem contatos, nem números. Buckman era sempre procurado por um mensageiro um dia antes. Só uma coisinha me intrigou. O fornecedor sempre insistiu em ser pago em moedas de ouro. Parece um maluco de classe. Há mais alguma coisa que queira acrescentar, detetive Moreno? Não, senhor.
Sabe, detetive, se o que nós estamos tentando fazer aqui não consegue despertar o seu interesse, por que não fica à vontade e sai? Com licença. O que deu em você? Sinceramente, eu não sei, Cat. Parece que está todo mundo dando tapinhas nas costas um dos outros só para admitir que falhamos. Jimmy, como você está irritado? O Bookman deu informações bastante sólidas. A gente podia ter feito isso a qualquer hora nos últimos 2 meses. A gente devia ter segurado o fornecedor enquanto ele estava lá. Eu sei. Só que isso não altera o fato de você ter agido como um idiota na frente do Capitão Farrell. É, eu só estou um pouco frustrado, Cat. É só isso. Você não é o único. Quando você tem razão, tem razão. Sabe, Cat, você é legal. O nome dela é Carmen. Ela é minha noiva. Lindona, hein? Eu também acho. Ela foi a melhor prisão que eu já fiz. Ei, Dr. Zack, cumprimente a Cat. Vá com calma, ela é da promotoria, hein? Oi. Ah, é a análise que você me pediu. Foi a amostra menos adulterada da droga que nós já vimos. Comprovadamente orgânica. Uma espécie de fungo híbrido ou um derivado de psilocibina. Eu quero saber por que isso brilha no escuro. É uma bactéria. Do tipo que aparece em cavernas ou nas profundezas do oceano, onde não há luz. Nós confiamos o nosso segredo a tão poucos. Todos eles amigos, ajudantes. Cada um deles sabe a responsabilidade que tem. Eu não estou acusando eles, nem ninguém da sua gente. Eu sei que não. O nosso laboratório identificou certas propriedades minerais da planta que sugerem que ela é cultivada num subterrâneo. E esse fornecedor é como uma sombra. Que cresce debaixo da sua cidade. Até agora relacionamos 49 mortes com essa droga. E um número 3 vezes maior de pessoas hospitalizadas. Você disse que trouxe uma amostra da planta? Trouxe, sim. Obrigada. Kevin, desde aquela noite em que encontrei você no parque, eu sinto em você, muitas vezes, uma necessidade de confrontar o seu medo. Como você fez ontem à noite. Por que está me dizendo isso? Eu não quero que o que aconteceu com você venha lhe causar riscos desnecessários. Eles precisavam da minha ajuda. Você escapou uma vez. É por ter escapado uma vez que estou fazendo isso agora. Para poupar outras pessoas. O que mais, Catherine, lhe disse?
que esse homem, em troca da planta, só aceita ouro. O que foi, pai? Mesmo que apenas suspeite, deve dizer o que sabe. Essa droga é poderosa. Ela provoca violência. Existe uma necessidade moral. É, eu estou ciente das implicações, Vincent. Então por que você hesita? Por quê? Porque espero estar enganado. O que pode ser, pai? Um homem. Ninguém que você conheça. Expulsamos ele desse lugar antes de você nascer. Foi o nosso primeiro teste real de governo. O nome dele era John Peter. Mas ele dizia ter outro nome. Paracelso. O alquimista? É. O modelo de John. Filósofo, cientista, mágico. Ele era todas essas coisas. Uma grande parte do que criamos aqui, nós devemos a ele. O que foi que houve? O que houve, eu não sei. Eu acho que talvez tentando adquirir conhecimento, ele começou a desejar poder. E você aí o expulsou? No início, ele não quis ir. Finalmente, ele foi levado à força para fora do perímetro. E agora? Você sabe onde ele está? O que você acha de um hambúrguer com cervejinha? Não estou afim, não, Kate. Obrigado. Ah, colega, já está tão tarde. Eu não posso. Eu tenho que encontrar um amigo em uma hora. A uma hora da manhã? Ele é um lobisomem. Ah. Engraçado, eu tô com uma sensação de que você tá mentindo. Ah, eu não sei do que você tá falando. Eu nunca vi você recusar hambúrguer. Além disso, é péssimo ator. É porque eu gosto de você. Então, por que não me diz o que está acontecendo? Tá legal. Eu tenho uma pista nova. Um dos meus informantes disse que sabe alguma coisa sobre uma transação. Não é nada certo, mas é o que eu tenho. Quando é que isso vai acontecer? Hoje à noite. Você não vai sozinho. Pelo amor de Deus, Jimmy. Pede uma cobertura para você. Jimmy! Eu levei 2 meses e meio para conseguir entrar naquele clube. Eu! Não você, não Farrell e nem ninguém. E quando chegou a hora do ataque, Farrell não me ouviu. Ele teve que fazer do jeito dele. E estragou tudo. E eu não vou deixar isso acontecer de novo. Como é que você sabe que não está sendo enganado? Eu não sei. Olha, deixa pelo menos eu ir com você. Nada disso, Kate. Você não é policial. Esse não é o seu trabalho. Olha, eu só lhe contei isso porque confio em você. Faz a mesma coisa por mim, tá legal? Ei, eu não sou principiante. Como foi que me encontrou?
Sempre soubemos onde estava. Dávamos uma olhada em você de vez em quando. Algum dia, essa sua compaixão irá matar você. Não era compaixão. Era interesse próprio. Para ter certeza de que não irei tentar voltar. Não precisa se preocupar. Eu estou bem feliz aqui. Que bom. Então, agora chamo você de pai. Eu soube através dos canos. Ideia engenhosa, se comunicar pelos canos. É, foi uma engenhosidade de sua autoria. Pai, eu imagino assim. Isso dá a você toda a autoridade que precisa, sem fazer com que se pareça um déspota. Mas por trás de tudo, você não é diferente de mim. Sou diferente, sim. Qual era a sua intenção? Uma família de indivíduos vivendo de acordo com um padrão mais alto. Oh, que falta de inspiração, que mente pequena. Poderíamos ter sido deuses, você e eu. Mas e então? Por que você veio? Você sabe por que eu vim. Suas atividades ameaçam os nossos planos. Ah, o primeiro mandamento. Mas não queiram me pegar. Eu sou esperto demais para eles. John, as pessoas estão morrendo. Não posso deixar isso continuar. Eu estou enganado. Este lugar está além da sua influência. Não é por isso que eu estou aqui. Exilado. Eu só estava pedindo. Pedindo? Pedindo? Me diga, que direito você tem de me pedir alguma coisa? Que poder você exerce aqui? Você vai me expulsar da minha casa de novo? Vai informar a polícia e arriscar que eu exponha o seu precioso mundo? Não. Se quiser que eu pare, só há uma solução. Desta vez, você terá que me matar. Pai. Parado aí. Eu sou um policial. Fique com as mãos onde eu possa vê-las. E deixe eu ver a bolsa. Deixe eu ver a bolsa. O que disse? Eu não escuto muito bem. Eu estou perdido. O que tem nesta bolsa? A bolsa? Oh, os meus cristais. Os cristais da família. São muito antigos. Eu os vendo para poder comer. John. Não sabemos direito. Fala o que é. Não tem muita coisa para dizer. Parece que o Jimmy estava seguindo uma pista sozinho. Onde é que ele está? Ele foi encontrado por um transeunte, Cat. Não me diga que ele está morto. Está. Não. Eu sinto muito.
assassinar um amigo meu. Adorno, seus sentimentos é grande. Ele devia significar muito para você. Eu queria ter conhecido ele melhor. Havia tanta esperança nele. Idealismo. Estava noivo e ia casar. Eu sinto muito. O homem que planta e fornece a droga, você estava certo. Ele mora aqui embaixo. O pai conhece ele. Entreguem esse homem à polícia. Se fizermos isso, ele disse que conta o nosso segredo. Então ele tem que ter a punição máxima de acordo com a lei de vocês. Eu ajudo-o. Eu vou documentar tudo. O maior castigo já foi aplicado. Ele foi exilado do nosso mundo há muitos anos. E não vive mais de acordo com a nossa autoridade. Mas ele é responsabilidade de vocês. Estamos estudando uma solução. Eu não posso esperar. Esperando, eu coloco em risco a vida de outras pessoas. Catherine, você deve viver de acordo com a sua consciência. Assim como nós devemos viver de acordo com as leis que permitiram a nossa sobrevivência. Existe uma coisa a ser considerada. Paracelso nunca vai se expor sem expor a gente também. Se ele não for preso, estamos seguros. Eu não sou jogador, muito menos com essa aposta. Um terrível dilema. Mas eu não sei o que mais podemos fazer. Pai, assim que ele for preso lá em cima, todos nós estaremos em perigo. É exatamente por isso que não temos escolha. O próprio Paracelso me disse, a única maneira de impedirmos ele é matando. E você será o executor dele? Podemos decidir no sorteio. Só em considerar essa alternativa, estamos diminuindo o princípio do qual esta sociedade foi construída. Agora, por favor, estamos aqui para discutir opções viáveis. É, mas discutindo o problema não irá fazê-lo desaparecer. Parece que quanto mais falamos, mais evasiva se torna a solução. Todos nós concordamos que o que está em jogo é o bem maior dos dois mundos. Qualquer tipo de ação, qualquer coisa é melhor do que permitir que tudo o que nós somos, tudo o que construímos, possa ficar nas mãos de um homem tão mau. Então, o que você propõe? Eu posso impedir que Paracelso deixe os túneis com o seu veneno. Isso nos dará tempo para decidir sobre uma solução mais permanente. Eu passei por lá tarde da noite, onde o Jimmy morreu, imaginando o que ele estava querendo. Você disse que ele tinha uma pista, certo? Eu estou achando que talvez o fornecedor tenha alguma coisa a ver com o prédio abandonado. Ou então com o subsolo. Você acha que ele vive lá embaixo? Olha, eu não sei o que pensar. Eu só sei que Jimmy estava atrás de alguma coisa. Escute, uma centena de pessoas vivem nos túneis debaixo de Waldorf. Então eu acho que é possível. Essa loucura. Nós já vimos coisas mais malucas. Eu acho que devemos revirar a área. É, também acho. Talvez valesse a pena mandar um pessoal nosso lá embaixo. Seria uma perda de tempo enorme. O fato dele estar lá ontem à noite não significa que ele more lá. Você tem alguma ideia melhor? Não, a senhorita Cathy tem razão. Afinal, essas pistas são muito vagas. E eu vou lhe dizer uma coisa, Claude. Se você quiser, você e Dean podem ficar de olho no prédio. Item 3. De acordo com as investigações,
Você, Viz? Viz? Sou eu. Viz? Viz?
Sou eu, Vincent. O pai. Vincent! Ele está enfiado aqui. Num lugar esquecido, abaixo do nosso. Uma seção antiga das catacumbas. De acordo com nossos testes, o efeito da droga deve durar de 3 a 4 horas. Eu não posso deixar você chegar perto dele. Ele é imprevisível. Eu achei que talvez ele ouvindo a sua voz, a conexão positiva que você exerce, possa atingir a ele. Alguma mudança? A gente já não ouve nada há uma hora. Não sabemos em que condição ele está. Eu achei que talvez se você pudesse chamar ele... Vincent, eu estou aqui. Ele precisa de mim, eu tenho que ir não, até lá. Não, você não pode fazer isso. Eu também achei que ele precisava de mim, mas o que fiz foi assustá-lo. Eu não tenho outra escolha. Ele vai atacar você. Não é o Vincent que conhecemos. Pode matar você. O que achou que eu ia fazer quando me trouxe até aqui? Eu ia deixá-lo sozinho assim? Eu não tenho outra escolha. Entrei em contato com Mary e Wilson. Eles já estão vindo. Sinto muito, pai. Mas a hora disso já passou. Eu compreendo como se sente. Você não compreende como eu me sinto. Todos nós concordamos que medidas mais drásticas são necessárias. Mas não é responsabilidade sua decidir quais devem ser. É minha, sim. Eu vi os demônios e Paracelso libertou. Eu senti dentro de mim. Como posso explicar? A gente se torna... dividido. Como se o lado escuro da imaginação escondesse toda a compaixão. Toda a dignidade.
porque tenho que ir. Você ainda está fraco. 50 pessoas já morreram. Vincent, sabe meu nome? Eu sei mais sobre você do que o seu nome. Eu não quero machucá-lo, mas tem que sair deste lugar. Sair? Pelo julgamento de quem? Meu. O que Falstaff diz? Que a melhor parte da coragem é a discrição. Eu não sou páreo para você. É claro que eu vou fazer o que mandou. Mas não gostaria de me ouvir primeiro. Ou está contente em aceitar a história do pai? Um bebê encontrado do lado de fora do hospital St. Vincent. Você acreditou mesmo nisso durante todos esses anos? Vincent, eu conheço a verdade. Você não está nem um pouco curioso para saber por que você é do jeito que é? Nos comprometer. Acima da tristeza, a vida dele teve um grande significado. Catherine, eu compreendo por que você se expõe ao perigo. Porque vale a pena correr certos riscos. E vale a pena arriscar tudo por algumas coisas.